Então, gente, esse foi o resultado da faxina de hoje. Olha como ficou. Tirei a geladeira dali. Vocês lembram que era ali naquela tomada. Coloquei a mesa mais pra cá. Aí aqui na pia eu coloquei aquela bandeja que tava ali em cima do balcão. A geladeira eu coloquei aqui. O armário. E o fogão continua aqui. E é essa visão que a gente tem quando entra na porta. E esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Estou toda suada e cansada. Tchau, um beijo e até o próximo vídeo.